Sejam todos muito bem-vindos à nossa casa, a Casa do Pão Caviar. Hoje a gente vai preparar aquele almoço de 30 minutos, correria, a gente pegou muita coisa para fazer. Eu acho que vai dar tempo, tomara que dê. Torçam por nós, até hoje deu tudo certo nessas receitas, mas nunca se sabe o que pode acontecer nesses 30 minutos, né? Hoje tá justo, pela conta vai acabar ali, ó. É. A gente não pode perder nenhum ponto da receita pra sair tudo redondinho e ficar, meu, sensacional. Então vamos contar um pouquinho o que, que vai ter nesse almoço de 30 minutos. A gente vai ter pra começar uma saladinha de rúcula bem simples, com tomate cereja, um pouquinho de parmesão e um molho delicioso que você pode usar pra outras saladas. A gente vai ter também um brócolis tostadinho no forno, com manteiga, alho. Fica muito bom esse brócolis que a gente faz, né? Fica demais. E de principal vai ser um porco ao curry. A gente usou algumas referências de viagens em Maldivas. A gente comeu um que ele usava abacaxi. Ficou delicioso. A gente vai usar também. E aí, a gente vai fazer para acompanhar um arroz de jasmim, que é um arroz neutro, bem gostoso, bem saboroso, que combina muito bem com curries. E aí, pra sobremesa, a gente tem uma maçã recheada com damasco e amêndoas, que vai ficar deliciosa no forno. Vai ficar muito, muito boa, assim. Espero que tudo isso dê tudo certo nesse tempo, né? Lógico que vai dar. Então, torça por correr. Nós. Bora correr e vamos soltar esse cronômetro. Então, vamos soltar esse cronômetro aí. Bora começar. Bora. 1, 2, 3 e valendo! 30 minutos. Corre! Primeira coisa, é água pra ferver e forno. Então, vou lá. Pronto, tudo ligado. Vamos começar a sobremesa que precisa ir pro forno? Vamos. De sobremesa, então, a gente vai fazer uma maçã recheada. O Zé vai me ajudar aqui a cortar a maçã e cavocar ela um pouquinho, não é isso? Isso. É só inserir a faca na parte de cima da maçã e ir girando. Assim que ela sair, a gente começa a cavocar com uma colherzinha. Deixar aquele lixinho, né, sempre aqui do lado. Isso. Boa. Tô. E aí, só cavocar, né? Isso. Enquanto isso, eu vou começar a fazer o recheio. Nele, a gente vai usar um ovo, açúcar, damasco e amêndoas. Então eu vou bater tudo isso no processador e a gente vai rechear essas maçãs. Então eu vou ali pro processador. Maravilha. Trocar de lugar com o Zé. Então você vai fazendo todas pra mim? Vou. Então fechou. Então aqui eu tenho um ovo, damasco, açúcar e amêndoas. Tá vendo? É bom em equipe, gente, que todo mundo faz coisa ao mesmo tempo, né, amor? A gente vai se ajudando. É, os 30 minutos aqui em dois fica fácil. Fácil. Sozinho que é difícil. Sozinho. E aqui, só bater. Ó, aqui já foram duas maçãs. Tá bom duas, não tá? Tá bom. Ah, vai. Se tem mais uma, a gente vai mais uma, amor. Mas eu preciso daqui a pouco já entrar com o porco lá. Tá bom. A gente precisa correr então. Bora. Já foram 4 minutos, quase, praticamente. Eu tô tentando andar rápido aqui. Tá. Aqui eu tenho o nosso recheio. O que eu vou fazer? Rechear a maçã. Simplesmente isso. Então eu venho aqui, ó. Coloco nesse buracão de maçã. Faz bem recheada. Isso daqui, gente, você pode fazer no micro-ondas também. Putz, eu não vou ligar o forno hoje. Coloca no micro-ondas 10 minutinhos, vai ficar perfeito também, tá? Gente, minhas maçãs já estão prontíssimas, prontas pra ir ao forno. Eu vou levar ao forno, amor, enquanto você começa o brócolis, fechou? Fechado. Então vou colocar lá no forno, gente. E aqui o brócolis, a gente vai cortar em fatias. Já tenho até uma forma pra você. Fatias grandes e bonitas. Se tiver qualquer partezinha do brócolis que tenha que tirar, tira. Temos quanto tempo? 6 minutos. Ó, isso de brócolis tá ótimo, né? É, tá bom, vai. Joga esses piticos, que a gente não gosta de desperdício. Isso. Vamos guardar esse aqui? Guarda esse daí pra amanhã. E agora a gente tempera com azeite. Sal. E pimenta do reino. Dá uma mexida pra esse tempero passar por tudo. Vamos colocar aquele alho flocado que a gente tem, que é muito gostoso? Eu vou colocar aqui, tá?
Gente, é um alho flocado muito bom que a gente usa e ele tempera assim muito bem. Vamos colocar uma manteiguinha aqui pra dar aquele toque de elegância? Pode ser manteiga também, gente, se vocês quiserem, tá? Aqui no meio, assim que esquentar, vai passar pra trás. Forno também? Forno. Pronto, temos forno, a gente tem mais 22 minutos pra sair tudo do forno e fazer isso aqui tudo, né? Exatamente. Bora. Esse lance de usar o forno, você ganha muito tempo quando você tá cozinhando e quer poupar o seu tempo, né? Do que colocar numa frigideira, que você tem que ficar assistindo, mexendo. 22 minutos, vai, corre. Já cozinha esse arroz e vou aromatizar com umas casquinhas de limão siciliano. Fechou, tô indo pro outro lado. Bom, cheguei aqui. Você vai trazer a casquinha pra mim. Opa, li errado. Foi. Então aqui eu tenho arroz de jasmim, vou colocar na panela. Com a nossa água quente já, eu uso o dobro da quantidade de água quente. Isso daqui acelera o processo muito, gente. Vocês não têm ideia. Vou deixar um pouquinho pra... Deixou... Já foi aí? Eu vou ralar um pouquinho depois, no final do curry. Vou deixar um pouquinho aqui. Tá. Vou colocar anis estrelado nisso daqui pra aromatizar. Sabe o que ficou aí? Cardamomo. Exatamente. Dá uma quebradinha no cardamomo. Foi. Um só tá bom, né? Jogou pra dentro. Umas casquinhas de limão. Uma pitada de sal. E aqui temos. E foi. Esquece, porco, vai. Porco, aqui a gente tem um copalombo lindo. Tem um pedacinho do osso junto, tá? Então eu vou tirar esse osso. E contornar aqui com a faca. Gente, esse prato você consegue fazer com porco, com frango, com peixe, com que a proteína que você quiser fica muito, muito gostosa com esse molho. Vocês usem essa base de molho pra proteína que você quiser na sua casa, tá? Até com cogumelo deve ficar uma delícia. Nossa, fica, né? Fazer um vegetariano. Vou cortar em tiras. Tá bom, fechou. Fechou? Fechou. Temos 18h30, amor. Você acha que dá? Temos que fazer um curry? Dá. Não tá. Tá zero folgado, mas eu acho que vai dar. Não, manda quer aí, que vai tirando a casca pra você dar com tira a casca da cebola. Tá bom. Do lado de Dallas é aqui, porque ninguém pode ficar parado, né? Então, vou só tirar a casca dessa cebola pra ele. Já tira a frente e atrás que eu vou cortar em julienne. Tá bom. Temos toda a carne. Temos toda a carne, fechou. Fechou. Cebola, você quer ir cortando? Temos a cebola. Temos a cebola. E agora a gente vai pra panela. Bora lá? Bora pra panela. Essa panela de cobre aqui esquenta demais, pessoal. Então, vai facilitar pra gente dourar esse porco bem rápido. Vou trazer todos os seus ingredientes pra cá. Boa. Deixa eu analisar meu arrozinho enquanto isso. Tá bonito, tá fervendo, temos água, tá tudo certo. Tá. Temos 16 minutos, tudo eu acho que a gente tem 16 minutos pra fazer esse porco, acho que dá tempo. Então, eu vou usar óleo de coco pra essa receita. Uou, essa panela é quente. Gente, pensa numa panela quente. É isso. Eu precisava dessa temperatura mesmo. Essa veio direto da Tailândia, né? Na mala. E agora? Agora eu vou deixar paradinho enquanto tá dourando. Nesse meio tempo eu preciso picar o gengibre. Ah, você vai picar? Vou picar. E temperar essa carne, que eu não temperei também, né? Sal. E pimenta do reino. Vamos cortar o gengibre aqui. E o nosso tempo tá passando. Tá, deixa eu ver. O meu arroz tá quase pronto, eu tô achando. Deixa eu ver quanto tempo temos. 12h27. E eu acho que meu arroz tá pronto já. Porque esse arroz, a água seca rápido, gente. Fumacê. Mais um minutinho. Falta tem um pouquinho só de água. E eu vou desligar e ele termina de cozinhar no próprio vapor. Então, a hora que secar aqui, ó, mais um minutinho, contado no relógio, eu desligo e deixo tampadinho até a hora de servir. Aqui tá dourada a sua carne, Gô. Tá? Tá. Quer que eu entre com a cebola? Aqui, ó, gengibre. Vai pra panela. Panela.
Nossa, tá gengibrudo. Eu amo gengibre. Eu também. Sabe o que a gente esqueceu de por aí? Dedo de moça. Nossa, você não quer pegar? Eu vou pegar na cozinha, peraí. Olha, já deu uma boa dourada. E eu só tô achando que tem pouco tempo, gosto. Deve ter 10 minutos, é isso. Vai. Nosso porco precisava dessa dourada pra ganhar sabor e dar essa grudada na panela. Entra com a cebola. Ih, esqueci do meu arroz. O que que tem o arroz? Esqueci, eu falei que ia desligar em um minuto, esqueci. Mas aqui tá perfeito, secou. Agora a gente deixa 5 minutinhos aqui parado. E aí depois eu solto com o garfo pra ele ficar bem fofo, assim. Fala uma coisa. Com semente? Sem semente? Picante, vamos nessa? Vambora. Vamos na picância? Com semente. Jogar as spices aqui, os temperos? Vamos. Vamos começar a temperar esse negócio? O que que vamos temperar aqui, Gô? Cominho. Que eu acho que o cominho é muito essa coisa meio árabe, asiática, os oriente, né? Sim. Cardamomo. Tá. Curry. Obviamente, curry sem curry não é curry. Uau. Isso já traz uma cor, um sabor, um perfume, gente, que é uma loucura. Páprica. E eu gosto de páprica. Eu acho que a páprica defumada com porco vai ficar muito legal. Posso mexer aqui pra você? Pode. A gente dá uma tostada nessas especiarias já. E a cor muda, né? Vai indo. Tô indo. Agora a gente vai entrar com alhos. Tá. Olha lá, caindo. Alho pudindo. Nossa, eu já tô ficando nervoso. Eu também, porque tem acho que 8 minutos, gente. A gente não entrou nem com os líquidos na panela. Não, mas o líquido reduz rápido. Então vai. Vamos. Tá tremendo já, né? Tô, tá difícil. Vai. Vai que dá tempo. Alho sempre no final pra não queimar. Puxa aí. Puxa aí. Você foi com a faca? Foi. Foi. Tá. É, quer pôr um caldinho aqui já? Um caldo de porco? Como é que tá isso aqui? Tá bonito. Ah, vamos pôr. Aqui a gente tem um caldo de porco caseiro, delicioso. Que a gente usa pra colocar um pouquinho, soltar o fundo. Reduzir, né? E trazer corpo pro molho. Vai mexendo e soltando aqui o fundo. Boa. Você colocou o anis estrelado aí? Não coloquei, amor. Se você quiser. Então, eu tenho arroz. Vamos colocar um também que é legal. Ó, a gente tá soltando aqui. Tem tudo aqui a ver. Nossa, o cheiro já deu, né? Nossa, sabe o que eu vou entrar agora? É. Amendoim. Uou, vai. Nossa, amendoim fica muito gostoso nessas receitas. Eu vou entrar um pouquinho aí e vou deixar um pouquinho pra pôr no final. Tá. E o leite de coco? Já? Já soltou tudo? Já soltou, tá soltando. Então vai, vai mexendo, vai soltando, daí eu entro. Sabe por quê? Você não cortou o abacaxi. Ai, meu Deus. Eita, nossa. Aqui virou uma bagunça. Posso entrar com leite de coco? Eita. Leite de coco na panela. Só um pouquinho. E agora isso aqui a gente esquece, né? Até o final. Até o final. Vou deixar aqui reduzindo enquanto o Zé... enquanto o Zé corta o abacaxi. E eu vou limpando a salada aqui. Esqueci da minha salada. Ah, legal. Legal. Hoje a gente não termina. Seis minutos. A gente tem 6 minutos e vai dar tempo. Vai. A gente consegue. Eu tenho fé. A gente vai conseguir terminar. Eu vou fazer... O que você vai fazer aí? Só cortar o abacaxi, né? Só cortar o abacaxi. Posso começar o molho da minha salada? Eu tô tranquilo. Pode começar o molho da sua salada. Eu vou fazendo então o molhinho da nossa salada de rúcula, que é muito simples, gente. É a mesma quantidade de azeite. Então eu uso aqui 1/4 xícara e ele não tá querendo sair. Eu vou abrir esse negócio porque eu tô com pressa, azeite. Não tá rolando esperar, não. Não tá me entendendo, né, amor? Não. Parece que tá rolando agora. Faltam 5:20, eu acho, pelo que eu tinha olhado ali. Então, foi azeite, vinagre de vinho branco, pode ser vinagre de vinho tinto também, mesma medida de um e de outro. Aqui, um pouquinho de pimenta do reino. Ali tá bonito? Bonito. Sal. Eu falei que essas horas ninguém pode ficar parada. Amor, você consegue me ajudar e cortar um limão pra mim? Por favor. Pronto. Vou colocar suco de limão aqui.
Você viu que essas horas a gente não usa nem mais nosso lixinho, né? Aqui tá um salve se quem puder. Não, aqui tá... Eu dei. Você deu o quê? Deu certo? Aqui deu certo, aqui deu certo. Aqui deu também, ó. Eu vou bater meu molho. Eu gosto de bater com garfo porque ele emulsiona e fica perfeito. Abacaxi cortado, vou entrar aqui. Esse abacaxi. Eu vou montar nossa salada, então. Nossa. Tá bom? Bom demais. Então, ai, sabe o que falta aqui? Pra ter aquela característica? Mel. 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 Corre. Mel. Pega o mel que eu vou montar a salada. Mel tá na cara do gol. Então eu vou montar a salada de rúcula, tá? Melzinho. Eita, nós. Amor, tem 3 minutos, sério. 2,58. Juro por Deus, 2,58. Não tô zoando. Você vai ter que me ajudar. Gente, rúcula vai com cabinho, sem cabinho. Se tiver cabinho, sem cabinho, vai com o que tiver, né, amor? A salada. Vai com tudo. O importante é ter a salada, porque a gente prometeu, a gente cumpre. E aí, tá top? Digno Nossa, de dança? Digno de dança. Tá o tomate muito vai bom. Inteiro ou sem inteiro? É inteiro, né? Não dá vai mais inteiro. Tempo. Bom, aqui tá tudo pronto. Vamos pro outro lado montar, então? Bora. Bora. Leva o arroz junto, por favor? Levo. Boa. Vai que tá sem tempo. Corre que tem 2. Ai. Vou levar primeiro esse, então. Eu pego o arroz pra você, vai. Dá pra pegar. Agora tem que correr. Vai, menina. Vamos empratar? Bora. Gente, aqui minha salada tá pronta. Eu vou temperar ela com esse molho maravilha que a gente fez. E agora, tá, achou o prato? Eu vou só rolar isso aqui, amor. 1 minuto e 45. Eita, nós. Ah, eu achei que a gente tava de boa. Ah, não. Você precisa de um garfinho. Nada de boa. Pega pra mim, por favor. Peraí. Ó, tô ralando só um parmesãozinho aqui em cima, enquanto o Zé vai soltar esse arroz pra deixar ele bem fofinho. A gente faz isso. Nossa, tá lindo esse arroz. Ups. Foi. Bom, terminei aqui, amor. Você terminou. Uma colher. Ah, tá aqui. Tá aí, já separei. Nossa. Tá bom, meu arrozinho? Tá demais. Gente, 1,15, amor. Você vai montar 15. Aí? Posso pegar as coisas lá no fundo? Lógico, vai lá, corre. Vai, eu vou correr, tchau, gente. Eita, aqui tá quente. Amor, aqui temos o brócolis, olha, tá lindo, gente. Ah, só tem 58. Ah, vai dar tempo, vai dar tempo, vai dar tempo, vai dar tempo. Nossa, olha que coisa linda. Uou! Bom, deixa eu limpar isso aqui da frente, só pra gente tirar. Conseguir montar. Gente, que minha maçã tá linda. Você viu minha maçã, amor? Ah, eu vou finalizar com um pouquinho de coentro. Tá. Por cima. Aqui eu já tô montando o brócolis. Só rasgadinho. Gente, olha que o brócolis tá tostadinho, lindo. Eita, 12 segundos. Ai, caraca. Tem. Peraí. 12. Acabou. Acabou. Eita. Acabou. Aí aqui a gente coloca, opa, o iogurte. 4, 3, 2. Pronto, tá pronto. Viva! Ah, yes! Consegui mais deu uma, certo. Mais uma, mais uma. Gente, deu certo. Ai, faltou. Eu queria ter colocado essa pimentinha aqui. Acho que ia ficar... Peraí, deixa vamos colocar, tirar. Vai. Não, eu acho que é assim, pessoal. Vocês botam aí da sua casa. Tá pronto. Tá pronto. Tá pronto. Agora a gente vai dar uma... pirulada. Vamos fingir que a gente ia servir isso aqui na frente do cliente. Mentira. É. O cliente somos nós. É, os clientes somos nós. A maçã tá bonita. Eu queria ter colocado no prato empratado, não consegui. Vamos acabar de fazer então tudo? Vamos. E aí a gente mostra. Foi muita coisa, pessoal. A gente fez muita coisa mesmo. Fez. É, não deu pra empratar tudo. É, porque da outra vez a gente não empratou. É. A gente não empratou das outras vezes. Dessa vez a gente quis até empratar pra ver se dava tempo. E foi coisa, viu? Mas não deu. Não deu. Pra empratar, não deu. Deu pra cozinhar. Não deu pra empratar. É. Então vamos empratar e a gente volta já? Bora. Bora. Agora devidamente empratado. Lindo demais. Vamos provar? Aqui, ó, pra você provar. Isso aí é do seu sobremesa. Então, vamos ver como ficou esse curry. Você tá louco pro curry. Que salada que nada, não, né? Salada tá fora pensando. Da salada. Eu vou provar, porque eu gosto da salada, sabe? Eu gosto de uma saladinha antes.
Você tava louco pelo curry. Eu também tava. Isso é um abraço carinhoso. Esse arroz maravilhoso. Esse curry, ele não é bom. Ele é tipo completamente outro nível. Ele é tipo completamente apaixonante. Eu poderia comer isso todo dia, eu acho. Uhum. Não é? É um sabor. E outra coisa, isso daqui é comida medicinal também, né? A gente sempre fala que isso daqui, quando você tá meio doente, pra ficar respirado, você come isso, dá um... Dá um up, né? Muita especiaria, muita coisa que eles usam na medicina chinesa e oriental, né? Exatamente. Vamos ver o brócolis também, vai? Ele tá sem vez aqui depois desse curry maravilhoso, mas é um legume sempre bom. Boa. O brócolis tá bom, né? Não consigo parar de comer o curry. Gente, esse curry é bizarro. Sério. Esse é um dos pratos preferidos da vida, assim, tipo, não é? Uma coisa absurda. Sabe o que ia ficar gostoso? Aqui eu coloquei mais uma cebolinha, pimentinha a mais, um pouquinho mais de coentro, mas eu acho que se a gente pegasse um pouquinho de mais de amendoim agora... Verdade, a gente esqueceu do amendoim. Mas a gente colocou lá no meio. É, mas poderia ter colocado aqui em cima, se na sua casa você coloque pra finalizar, né? Pra finalizar, pra dar uma crocância a mais. Bom, o Zé não vai parar de comer, acho que ele vai comer esse prato. Tá muito difícil parar de comer, pessoal, tá tão bom. Eu tô suando, gente, esse prato você até sua pra comer, né? Porque tem pimenta, é picante. Vamos pra sobremesa? Eu também, eu adoro massa no forno. Acho que é tão refrescante, tão gostoso, com esse iogurtinho. Bonito. Tá bonito, né? Bom. Olha isso como fica dentro. Ela fica derretidinha. Não sou dos 10 mais fãs de sobremesa com damasco. Mas vamos ver. Nossa. Muito boa. Mandei bem? Gente, isso aqui é delicioso. Isso funciona muito. Mas muito. Parabéns. Muito obrigada, amor. Parabéns. Zé, juro, tava assim, não sei se eu quero essa sobremesa. Será que dá pra fazer outra? Por favor, vamos fazer outra. E eu assim, não, eu quero fazer minha maçã. Não foi? Foi. E agora? Tem que admitir que ficou boa. Por isso passa. Vou ter que dar o braço a torcer, ficou boa. Com sorvete, isso daqui também. Porque... Não tava acreditando que ia ficar boa. Ele não acreditou nada na minha sobremesa, absolutamente nada. Ficou deliciosa. Iogurte fez... Meu, ele dá um cremoso, untuoso, deixa tudo macio. Nossa, coisa espetacular isso, né? Gente, só façam. Esse menu inteiro, por favor. E eu nem acredito que a gente fez em 30 minutos, acredita? Nem eu. Bom, mas é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse programa. Nos vemos no próximo. É isso. Um beijo e até a próxima. Tchau. Tchau.